No começo eu tocava assim em churrascos, festas, assim na casa de amigos, assim descompromissadamente, né? E o Ivo participava de uma banda que chamava-se A Chave. E essa banda terminou e ele partiu para um trabalho solo. E no primeiro trabalho dele ele me convidou para participar. Falou, João, vamos cantar algumas músicas lá, tal. Eu fiquei meio acanhado, né? Falei, não, eu não toco, não canto, nem nada. É, vamos lá, essas brincadeiras que você faz aí no churrasco mesmo. E foi ali na galeria do Tuque ali. Chegamos ali, fizemos de quarta a domingo, foi um sucesso total, eu nunca mais parei. We'll be right back.
pouca coisa, não aprendi quase nada. Levo a vida simplesmente, não gosto de dar mancada. Sou de prosa afiado, sou um caboclo lá no campo, vaqueiro lá no cerrado. Hey, hey, boy. Eu não aceito nada errado, vim lá do meio do mato, faço tudo direitinho e a ninguém eu desacato. Eu é raça. Mago eu não trago no peito, inveja eu não tenho não. Tenho paz e muito amor, porque são coisas do sertão. Eu fui pra estrada, fui fazer um trabalho no Rio de Janeiro, não fui muito bem sucedido lá, entendeu? Aí ficou aquele impasse, tem dinheiro, não tem dinheiro para pagar despesa, pagar hotel, pagar música, aquela coisa toda. Daí ficamos ali pela praia pensando como arranjar um dinheiro, né? A produção foi zerada. Aí, o que aconteceu? Esse amigo que estava vendendo com a gente lá o show, tinha um conhecido lá no Rio de Janeiro, um arquiteto e tal, o cara estava inaugurando uma obra em Campo Grande, perto de Jacarepaguá, e nos convidou para tocar lá. Ó, bicho, vamos ali fazer um som na cobertura. Mas nesse meio o cara ficava me alugando direto. Vamos voltar para Curitiba, Paraná, lá você corta a barba, corta o cabelo e tal. Eu falei, pô, mas eu cortar cabelo e barba? Não, vamos lá, porque eu conheço o secretário de Cultura, já armamos uma turnê lá e pá. Eu sei que nessa brincadeira, para fazer curta essa história longa, eu falei, olha, é o seguinte, eu não vou cortar o cabelo, é nada, eu não sou nem um gatinho desse que está vendo passar na praia aí. E o cara, não, mas o que é isso? Eu falei, meu irmão, eu não sou gato de Ipanema, eu já falei, eu sou bicho do Paraná. E nessa, eu acho que essa foi bem forte essa jogada, porque é o seguinte, eu poderia me corromper na hora ali, né, cara? Vamos fazer qualquer negócio aí para descolar um troco, né? Você sabe como é que é o Rio de Janeiro, é perigoso. Então, aí, nessa, nós fomos para Jacarepaguá, fizemos o trabalho ali, para Campo Grande, aliás. Fizemos o trabalho, descolamos ali um dinheirinho, umas passagens de avião e voltei para Curitiba. E na ida para o aeroporto, eu brincando com o motorista, com o taxista, eu falei, seu motorista, toque o carro, me tire desse lugar e tal, aquela brincadeira toda. E pensei, poxa, acho que eu vou fazer uma música com esse tema. Não sou o gato de Ipanema, sou o bicho do Paraná. Sou um bicho do Paraná. A vida pra mim na cidade tá difícil.
isso era o melhor, né?